Salve rapaziada aí do canal Piloto Jacaré, mais um videozão muito top pra vocês aí. E hoje eu vou trazer pra vocês, como vocês viram na capa do vídeo aí galera, vou trazer uma 250 sonzeira miniatura galera, que tem top. Então já vai deixando o like no vídeo, quem não é inscrito do canal já se inscreve aí. Estamos quase chegando na meta aí de 100 mil inscritos, né galera? Falta muito, mas muito pouco mesmo, cara, que doido. Quem não tá me seguindo lá no meu Instagram, já segue lá. Que aqui eu vou falar um negócio assim, várias coisas engraçadas, gordinho cagão, zangão, todo mundo tá lá, galera. Então o que acontece? Tamo indo lá no rapaz, chegar lá, ele que é o Caju Miniaturas, também mexe com drone reis, logo vamos fazer vários vídeos aí também, andando no drift. Ele vai fazer a filmagem pra gente aí também, no drone reis, aqueles drones que voam acelerado, né galera? Então vai ser muito, mas muito top mesmo. E ele que tem uma 250zinha lá, com os alto-falantes, os trenzinhos, tudo muito top, sonzeira, galera. Eu achei muito interessante. E vou lá hoje filmar ela pra vocês aí, ver como é que funciona tudo. Vou falar com ele ali como é que é, como que é feito e tudo mais. Porque muita gente pergunta nesses alto-falantes é de verdade, como que é feito. Então já vai deixando o like no vídeo e pra matar a sua curiosidade, bora chegar aqui, falar com ele e tudo mais, tirar todas as dúvidas de vocês aí, viu? Tamo junto, bora de vídeo. Galera, dá uma olhada nisso aí, galera. Olha esses detalhes aqui. Olha lá, os alto-falantezinhos. Aqui, o trixel tudo na traseira. Forro de porta, tudo mais, galera. Pira nisso aí, galera. F250, mostrar o design dela aqui pra vocês verem aqui, ó. Ela que tem fase de montagem, tá, galera? Mas logo. Ó, que vocês quiserem seguir lá, o Instagram dele lá é Caju Miniaturas. Ele que faz essas miniaturinhas tão top aí, galera. E o mais top desse carrinho, galera, é que é o seguinte. Ela funciona, o som, tem controle remoto, anda, faz tudo. Então, o que acontece? Você que às vezes tem todo mundo pede a 200, a Saveiro, né? Saveiro, mas não tem a miniatura Saveiro, tá, galera? Então tem quem tem as 250 aí, igual a Hungria, velho. Ficava chique, hein? Fazer uma dessa aqui igualzinha a dele, ó. Você tá doido, filho. Olha lá. Belvox. Best, daqui é modelo. Aqui estilo duplo também, colocou adesivinho aí, ó. Muito, mas muito top mesmo, hein? Igual eu falo pra vocês, todo mundo vai ter a curiosidade de perguntar aí como que funciona, aonde que arruma esses alto-falantes e tudo mais. Então eu vou conversar com o Caju aqui, pra ele falar um pouco mais pra nós. Caju, igual eu falo, esses alto-falantes aqui, todos funcionam? Todos funcionam, são da Flip 3, e são modelos Flip 3 e Flip 4. Flip 3 e Flip 4. Flip 4, da JBL, ele vem quadrado, eu corto as bordas. Galera, que eu pirei pra esse trem foi o tanto que esse som é forte, velho. Olha as forrinhas de porta. E os alto-falantezinhos da porta? É só enfeite. Das portinhas, só enfeite. Mas tudo aqui. Não, galera, vocês vão ver eles tocando aí, vocês vão pirar, velho. Vocês vão pirar mesmo. Cara, muito mais, muito diferente. E hoje, aí você coloca o modo, o que você coloca aí, ô Caju? É, eu coloco uma ação digital 250. Entendeu? Uma ação digital 250. 250, eu coloco uma plaquinha. Um controle, que é essa daqui para mandar para ação digital, uma plaquinha que ela manda para ação digital manda para os alto-falantes. As ligações é feita igual ao som automotivo mesmo, com a impedância certinha dos alto-falantes, tudo casadinho certinho, que não estraga os alto-falantes também. Ou então a tem que ter a litragem da caixa também, tem igual ou não? Litragem, a saída do duto certinho. Quanto melhor a caixa fica, melhor fica o som da miniatura também. Não é igual um som de um carro real. Mas eu, cara, ligou aqui perto aqui, eu pirei o cabeção, filho. Você tá doido. Você vê esses alto-falantinhos. Outra coisa que ele colocou muito massa também foi os LEDs, né, Caju? Liga eles aí pra nós ver. Os LEDs 3D. Colocou os LEDs pra ficar igual lá, o som automotivo mesmo real. Olha lá os LEDs funcionando, galera. Pira. As portinhas também tem. Olha lá, os LEDs aqui nas portas. Tem um controle que você muda o LED pelo controle também. Nossa, olha que top, hein? Que tem mais louco do mundo. Olha, vocês viram, né? Muito, mas muito massa mesmo. Olha lá os LEDs lá dentro.
Cara, igual eu falo, Caju, o que o povo vai perguntar muito aqui é sobre isso. Quanto mais ou menos que fica uma miniatura dessa daí? Ó, uma F250 dessa, com 12 alto-falantes da JBL original, com som digital, sem ser no controle remoto, porque essa aqui é no controle remoto. Essa que anda, né? Essa aqui eu coloquei um alto modelo. Quem conhece de alto modelo, sabe que o alto modelo é caro. Aí um carrinho desse aqui, sem ser de controle remoto, vai gastar mais ou menos R$2.700 a R$2.800. O que, que eu mando fazer, que eu pago pra fazer também. Os atlantes. Certinho. Tipo assim, é um carrinho que vai gastar mais um pouco, só que fica um som top. É. Que é alto-falante original JBL. Esse alto-falante é JBL, né? Colocou só os adesivinhos aqui. Só os adesivinhos da Pai. Muita gente pergunta, aí esses gravezinhos da Pai, onde é que você acha? Mas tipo assim, fica bem realismo mesmo. Galera, e nós vamos para a parte mais top agora, que eu acho que é a que vocês estão mais esperando. Ver o som tocar aí. Bora ver o que vira. Caju, e se a galera quiser fazer uma bichinha dessa daí, eu interessei em fazer uma dessa aí, tipo assim, pra mim fazer como a galera hoje muito usa muito som de casa, que é as caixas, né? Uhum. Vai fazer uma grandona com os alto-falantes proporcional aí. Tipo assim, uma bichinha dessa aqui então vai demorar quanto tempo pra você fazer aí? Geralmente, essas caminhonetes aqui, eu peço mais ou menos aí umas 3 semanas, um mês. Depende muito do projeto que a pessoa quer. Uhum. Eu tô com uns projetos pra fazer, aí tipo assim, o cliente fala, não, eu quero uma caminhonete desse jeito, aí eu vou, porque eu faço o tempo pra ficar mais réplica perfeito. O mais real possível. Aí tipo assim, depende muito do projeto que o cliente vai querer. Eu peço umas 3-4 semanas, ou um mês e pouco, porque para ficar um trabalho top, para o cliente pegar, chegar em qualquer lugar que ele chegar e chamar atenção para o carrinho desse aqui. Não, galera, eu vou mostrar mais os detalhes para vocês verem. Funcionando, tá vendo? Aqui é tudo de acrílico, né? Você faz as pinturas, faz tudo. Não, acrílico, faço as pinturas. Não, vira aí, velho, lá. Muito, mas muito top mesmo, galera. Muito. Vocês viram o som tocando aí que tem os problemas, né? Você tá doido, mano. Só lá. Os portinhos abrindo, os furinhos de porta. Ali tem 9 trixial, 4 ita. Nossa, só aí que o tanto de trixial aqui atrás. Não, galera, muito top mesmo. Eu vou deixar o Instagram do Caju aí que tá escrito aqui, ó. Caju minha miniatura. E vocês seguem lá e lá, conversa com ele, chama ele no direct lá aqui. Que é igual o Fábio, filho. Olha que trem mais top. Vocês viram ela batendo no grave? Filé demais na conta. Muito, mas muito top. Filho. Tetinho solar, daqui é o modelo. Não pode faltar, né? E é desse jeito aí, galera. Olha aí, galera. Esse carrinho que tá em fase de desenvolvimento, né? Então o que acontece? Você vê o painelzinho dele ali, ele não colocou os bancos nele ainda. Esse carrinho que é um alto modelo também, né, Lucas? Modelo. Então ele é um carrinho que daquele valor que vocês falou aí, ele fica mais caro um pouco, por causa que ele tem controle, tem tudo mais. Mas dá uma olhada aí pra vocês verem os módulos ali bateria dentro. Bateria de drone. Isso aqui é o? É ação digital 250. Toca em som automotivo mesmo, de carro mesmo. Pra tocar tweet de boca. E o que que você usa de bateria? Igual você falou, bateria de? Bateria de drone. De drone? Usando bateria de drone, porque os alto-falantes esforçam mais. E a bateria de drone dura 5, 6 horas tocando direto. Mesmo? Uhum. Sem carregar, sem nada? Sem carregar, sem nada. Isso é bateria usada. Se você comprar uma bateria nova, vai durar até mais. Que top, olha lá pra vocês verem. A bateria é essa aqui, né? É essa aí. É 5.200 amperes, né? Aí eu vou fazer uma assoalho aqui pra tampar os fios, tampar o... Olha ele pra vocês verem o que que tá fazendo. Os bancos. Vai fazer os assoalhos. Vou fazer o assoalhozinho aqui, de comer esses fios. Aqui só tá improvisado porque... E ela tem um controle, tá, galera? Então ela anda. Ela anda desse jeitinho que vocês estão vendo aí. Sistema de iluminação, seta, farol.
Então ela dá seta, tem farolzinho, tem seta, tudo? Seta, sistema de iluminação, dá seta, luz de ré. É, tipo assim, é um estilo um carro real mesmo que eu montei. Eu monto essas miniaturas pra ficar top. Não, muito bonitinho, cara. Você tá de parabéns aí mesmo. Bora ver ela no tocando. Olha lá a usina lá dentro, galera. Olha aí. Topíssimo, topíssimo, topíssimo. E o tamanho dela, a proporção, a minha mão aqui, galera. Só pra vocês terem uma noção. E tem maior ainda. Essa aqui cabe na carroceria da outra que eu vou montar. Outro projeto, um azul aí. Quem seguiu aí vai ver o projeto da outra azul. Da outra azul, né? E dá quase o dobro de tamanho dessa aqui. Aí é o ouro, galera. Então bora aqui, vem aqui. Então o videozão de hoje é esse daí pra vocês. Vídeo aqui com a miniatura do Caju E250. Se você quiser fazer um, você também mexe com drone race, drone também, tudo, monta, né? Se você tiver comprado um drone, galera, não tem quem montar, não tem quem programar, tudo mais, só procurar o Caju aí que eu também faz, né? Drone race, eu monto do zero, configuro. E drone race é pra poucos, né? Que a galera acha que é só pegar e tocar, né? É porque pra voar no óculos, né? A pessoa tem que acostumar, pegar aula, dou aula também, precisar de aula, drone race, dou aula com óculos. Não, e logo ele vai fazer os vídeos aí pra nós aí, andando no Omega aí ou na BMW dos próximos aí, né? Aí vai ficar top, viu, galera? Vai ficar muito top. Vídeozão de hoje é esse. Já deixa o like aí, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho aí pra vocês receberem as notificações. Valeu demais, Caju. Tamo junto. O Instagram, o CND tá tudo na descrição aí, tá, galera? Tamo junto. Bora.